Les doy nuevamente muchas gracias y doy el paso a Daisy. Muchas gracias a todas y todos. Ok, boa tarde e boa noite com alguns. Seja bem-vindo à 11ª sessão da comunidade do colóquio da comunidade de algebra latino-americana. Hoje tenho o prazer de apresentar ao professor Humberto Bertolossi. Ele é graduado em matemática pela Universidade Estadual de Maringá, mestre em matemática pelo Instituto de Matemática Pura e Aplicada e doutor em matemática pela Pontifícia Universidade Católica de Rio de Janeiro. É professor associado 1 da Universidade Federal Fluminense, a UF, de Niterói, Brasil. É professor do CER de Rio de Janeiro, atuando em cursos de graduação na sala de aula e distância. Especialização e mestrado profissional de pós-graduação, é coordenador do Instituto GeoGebra do Rio de Janeiro, membro do Conselho de Administração da Sociedade Brasileira de Matemática, membro da equipe do projeto Um Livro Aberto, é editor associado de matemática de Mathematics University Magazine. Dedicou-se à disciplina do ensino da matemática e estadística com o uso de recursos computacionais, a formação de professores e o design do livro para o ensino médio. Ele é usuário e entusiasta do GeoGebra desde 2005, sendo um dos responsáveis pela tradução do software para o português do Brasil. Ele hoje vai nos apresentar uma palestra intitulada GeoGebra na formação inicial de professores, realmente vale a pena. A palestra estará tomando foco numa pergunta. A pergunta é, realmente vale a pena usar o valioso tempo dedicado à formação inicial de professores com estudos e práticas sobre o uso de recursos tecnológicos como GeoGebra para ensinar e aprender matemática e estadística na escola básica? Nesta apresentação, discutirá essa questão por meio de exemplos e resultados de pesquisas recentes, apresentando argumentos contra e a favor. Então, antes de iniciar a apresentação do professor Humberto, qualquer pergunta vocês podem colocar aí no chat. Conforme vai se apresentar a palestra, vocês podem colocar aí as perguntas e ao final eu vou falar para o professor Humberto. Essas perguntas pode fazer em português ou espanhol, não tem problema não. E ao final serão respondidas por ele. Então, professor Humberto, muito prazer de estar hoje conosco e muito obrigada pelo aceite de hoje. Saudações a todos, né? É ótimo estar aí com vocês, né? Eu gostaria, começando agradecendo aos contatos, né? O Sérgio, a Laura e a Deise pelo convite, né? Então, eu vou compartilhar agora a minha tela da apresentação. Então, o tema da minha fala vai ser a questão do GeoGebra na formação inicial de professores, né? A formação de professores, tentar discutir, tentar pensar, raciocinar, se realmente vale a pena, né, tratar do GeoGebra na formação inicial dos professores, né? Na medida do possível, eu vou dar exemplos que envolvam geometria, né? Porque o tema desse primeiro semestre dos colóquios é sobre geometria, né? Bem, vou olhar para a minha universidade, né? Será que ensinar recursos digitais, computacionais, ensinar o GeoGebra é uma coisa que vale a pena?
Então, no nosso curso de licenciatura presencial, aula de informática no ensino, uma disciplina é o batalhão. Consórcio CDEJ, cursos de graduação para formação de professores, existe uma preocupação na estampada no sentido de disciplinas obrigatórias. Em nossa universidade, a gente também tem um curso de especialização para professores. Há uma disciplina do uso de recursos computacionais, mas ela é optativa. Estrada profissional nacional, né? E dentro desse programa, há uma disciplina de informática no ensino de matemática, e ela é optativa. Então, pela fotografia que temos da minha orientação, ser optativa. Então, vem a pergunta, será que realmente vale a pena aprender e usar recursos digitais? Né? Bem, eu vou tecer reflexões, né? E uma coisa que eu sempre costumo fazer com os meus futuros professores, né, os licenciandos, é tentar responder a uma determinada questão. Então, para você ter uma visão mais apropriada do todo, é interessante você analisar, observar, ouvir opiniões, né, de ângulos diferentes. E é o que eu vou fazer aqui nessa minha palestra, né? Então, eu vou dividir minha fala em duas partes, tá certo? Na primeira, eu vou apresentar um estudo da OECD e um artigo, né? Três artigos, na verdade, da revista Tecnologia de Recursos Digitais para o Ensino e Aprendizagem na Escola Básica. Na segunda parte, seguindo uma visão bem pessoal, eu vou tentar apresentar exemplos que argumentam a favor dos nesses itens aqui. Né? Então, vamos lá. Vou começar com argumentos contra. Então, em 2015, né, setembro de 2015, a OCDE, a Organização de Cooperação e Desenvolvimento Econômico, é o organismo que aplica o teste PISA, eles publicaram um relatório que trata justamente da questão sobre o uso de computadores, estudantes e aprendizagem. Então, vocês podem baixar, né, o relatório completo de forma gratuita. Então, para essa análise, para esse relatório de 2015, eles usaram o PISA de 2012. Então, aplicaram um teste, eles fizeram perguntas, né? Fizeram perguntas para os alunos e para os professores sobre a questão de uso de tecnologia. O que eu estou exibindo aqui é o rank, né? A classificação dos países, né? Em termos de pontuação do PISA. Então, aqui em cima, a gente tem, né, os países com maior pontuação no PISA, né, e aqui embaixo, né, os países com pontuação menor. O Brasil, infelizmente, está aqui embaixo. Né? Então, eu gostaria de observar que os países que têm a melhor pontuação são China, Singapura, Hong Kong, China, Taipei, Coreia, Japão. Ou seja, os top PISA são todos orientais. Né? E observa aqui nessa segunda coluna, pega, por exemplo, Xangai. Né? Essa segunda coluna mostra o uso de computadores na escola. Então, por exemplo, o top PISA, o país que teve a maior pontuação em 2012, usa relativamente pouco a tecnologia. Né? Aqui, para complementação, eu estou colocando a classificação do PISA em 2018, né? em matemática especificamente. Né? Como a gente observa, em 2018, os orientais continuam no topo da lista e o Brasil
continua ainda no final da lista, né? De modo geral, né, a gente observa que a América Latina como um todo, né, está abaixo da média, né, está abaixo da média em termos de performance em matemática. Ou estão abaixo da média ou não participaram do teste PISA de 2018. Esse é um gráfico que é apresentado no relatório, né? Então, no eixo horizontal, você tem o número de computadores por estudante. Então, aqui tem mais computadores disponíveis para os estudantes, aqui tem menos, de 2003 para 2012. Então, o primeiro argumento do relatório é que, se você tem mais computadores disponíveis, tá certo? A diferença de pontuação de 2003 para 2012 ficou negativa. Ou seja, esses países que têm mais computadores, de um teste para outro, tiveram que desempenho pior, né? Então, esse é um dado, né, que eles colocaram, é um gráfico que é contra, né, que dá evidências contra entender matemática, né? Esse é um outro gráfico, né, que ele especifica qual é a porcentagem de estudantes que se engajaram em cada uma dessas atividades pelo menos uma vez por semana. Então, tem várias atividades: navegar na internet para trabalho escolar, usar os computadores da escola para trabalho em grupo, fazer trabalho individual, né? Um chat online na escola, prática, e aqui rodar simulações na escola. Então, eu queria observar duas coisas nesse gráfico. Primeiro, que os países que fazem menor uso do computador, dessas atividades, são justamente os orientais, e são justamente os países que estão lá no topo da avaliação do PISA. A outra é que a atividade de uso de computador, né, com menor intensidade é justamente a parte de executar simulações na escola, né? Então, a gente pensa um pouquinho, rodar simulações, e comparados com as outras, parece ser uma atividade que demanda mais, né, do ponto de vista da matemática. Esse gráfico aqui, ele mostra como que foi a evolução desse tipo de uso na escola de 2009 para 2012, né? Então, azulzinho é 2012, né? E esse diamantezinho é 2009. Então, a gente observa que em alguns lugares, né, teve um ligeiro aumento de 2009 para 2012, mas, de qualquer forma, rodar simulações na escola, são poucos alunos que fazem isso, e não houve aumento de 2009 para 2012. Aqui são os usos de computadores nas aulas de matemática. Então, tem os vários tipos de uso: entrar com dados numa planilha, desenhar o gráfico de uma função, calcular com números, etc. E as cores aqui, elas mostram se essas atividades foram feitas com estudantes diretamente nos computadores ou se foi um professor, né, que executou essa atividade lá na frente para os alunos. Nesse azul mais clarinho, né, os alunos não interagem com o computador. Quem faz isso é o professor, né? Então, a gente observa que essa divisão entre usar o computador por parte dos alunos e usar o computador por parte do professor, né? É o mesmo tipo de análise, só que aqui está por país, né? Então, olha o que esse gráfico nos mostra, né? Tá certo? Pega os orientais. Pega Xangai, China, que está lá no topo da classificação do PISA, né? A gente observa que, em Xangai, o uso do computador é feito mais pelos professores do que pelos alunos, né? E, de fato, se você pensar, né, levar os alunos para interagir no computador, né, demanda uma logística
fica complementar, né? Então, você tem que levar todos os alunos para o laboratório, tem que ligar os computadores, tem que esperar todo mundo se concentrar, tem que ficar cuidando de que ninguém vai estar olhando para outra coisa, né? Então, às vezes, é mais conveniente, né, o professor tomar a ação, né, do que os alunos, né? Esse é um outro gráfico interessante, né? Ele dá para cada curva aqui o tipo de atividade matemática. No eixo vertical, você tem a pontuação do PISA. E aqui tem como que foi esse tipo de atividade, né? Ninguém fez atividade nenhuma, essas quatro aqui. Apenas o professor fez, apenas o estudante fez, né? Então, a gente observa, por exemplo, né, que se você olha para desenhar um gráfico, né, não fazer nada, seja professor, seja aluno, tem uma pontuação maior do que o professor fazer ou o aluno fazer, né? E entre o professor fazer e o aluno fazer, para esse tipo de atividade, a pontuação é maior quando o professor faz, o aluno não mexe com a máquina, né? Agora, por exemplo, entrar com dados numa planilha, ainda assim é melhor não fazer nada, né? Mas entre o professor fazer e o aluno fazer, mostra-se que os alunos fazendo essa tipo de atividade, eles têm uma pontuação maior do que apenas o professor fazer, né? Aqui também tem os tipos de atividades em geral, né? Tá certo? Fazer trabalho de casa no computador, usar e-mail para se comunicar com outros estudantes, para fazer trabalho escolar, etc. Aqui tem a pontuação do PISA e aqui tem o tipo de frequência dessa atividade. Nunca ou quase nunca, uma ou duas vezes por mês, uma ou duas vezes por semana, quase todo dia, né? Então, aqui a gente observa que não fazer nenhuma dessas atividades, né, em geral, dá uma pontuação no PISA menor do que fazer de forma moderada. Por outro lado, se você executa essas atividades de maneira mais frequente, a pontuação no PISA cai. Aqui, né, tem um tipo de uso de computador que não é o escolar. Então, navegar na internet por diversão, usar e-mail, jogar jogos colaborativos e fazer download de música, filmes e softwares, né? Então, de novo aqui, né, os extremos são ruins, em geral. Nunca fazer ou fazer todo dia é ruim. O que esse gráfico nos mostra é que um uso moderado é melhor. Com exceção de jogar jogos colaborativos, né? Essa é a curva dos jogos colaborativos. Então, se você joga esse tipo de jogo, né, a sua pontuação no PISA só cai. O melhor é não jogar nada mesmo, né? Bom, o que que afirma o relatório? Ele afirma o seguinte, que estudantes que ficam online mais do que 6 horas por semana tendem a se sentir solitários na escola, chegam atrasados e faltaram nas 2 semanas que antecederam o teste PISA, né? O relatório também mostrou que o uso excessivo da internet, né, tem associações com vários problemas enfrentados por adolescentes, incluindo baixa escolar, dificuldades de relacionamento e mesmo debilidade física, né? E é claro que esse novo tipo de mídia, né, novo tipo de mídia, novas preocupações. Então, existem as preocupações tecnológicas, o excesso de informação, o plágio dos alunos, a questão da privacidade, a questão da fraude e a questão do bullying online, né? O relatório ainda continua, né? Olha, tecnologia pode amplificar um ensino de primeira, mas tecnologia de primeira não pode substituir um ensino de segunda, né? Outra coisa que ele aponta é que ainda nós, professores, né, não estamos preparados o suficiente para técnicas pedagógicas que explorem o máximo de potencial tecnológico. Ou seja, estamos usando tecnologias do século XXI, mas ainda com práticas pedagógicas antigas do século XX, né? Outro fato apontado pelo relatório é que
em geral, né, os organismos, as organizações, as universidades superestimam as habilidades digitais de professores e alunos por conta de estratégias de implementação e políticas ingênuas, por conta de uma compreensão pobre de pedagogia. Algo que eu fiquei curioso ao ler relatório é saber quais são os softwares que as escolas usam, né? Nesse relatório publicado, não se cita, não se coloca, não se expõe quais são os softwares, né, que essas escolas usam, né? Em particular, eu queria saber, né, nas escolas aí, estudadas pelo PISA, quantos delas usam o GeoGebra, né, e como que é feito o uso do GeoGebra. E aí, uma das grandes conclusões do relatório é essa aqui, né? Garantir que toda criança tenha um nível mínimo de leitura e de matemática fará mais no sentido de criar oportunidades iguais em um mundo digital do que seria alcançando expandidos serviços e equipamentos tecnológicos avançados. Então, a reflexão que o relatório coloca é que, de repente, né, com esses resultados, né, dessa pesquisa feita pelo PISA, de repente o dinheiro que você investiria, né, na questão da tecnologia, poderia trazer melhores resultados, garantindo esse nível mínimo de leitura e de matemática em nossos alunos, né? Então, esse relatório do PISA, né, é um relatório assim, que dá uma percepção, né, mais negativa do uso de tecnologia. Um outro documento que eu gostaria de compartilhar com vocês, né, sobre um artigo que saiu na revista TESS. Essa é uma revista do Reino Unido, é uma revista excelente, orientada para professores, recomendo a leitura para todos. E no mês de janeiro, fevereiro e março, saiu uma sequência de três artigos pequenos, né, do Horvath, onde ele, de forma muito veemente, ele tenta colocar que pontos assim, negativos com relação ao uso de tecnologia em sala de aula, né? Aqui, né, ele até coloca no título do primeiro artigo: eu conheço um papagaio morto quando eu vejo um, né? Então, para você ver o nível de crítica dele, né? Essencialmente, o que ele coloca, né, resumindo aqui, é que se você for ver como que as pessoas usam tecnologia, como as pessoas usam recursos computacionais, não é para aprendizagem geral, né? Tem um uso para aprendizagem, mas ele é muito menor, né? As pessoas usam para mídia social, para ver vídeos, né? E o que esse neurocientista argumenta, né, é que ao tentar, digamos assim, forçar ou induzir usar o computador para ensino, que não é uma coisa que é natural, que não é uma coisa que não se faz de forma espontânea, é como se a gente estivesse usando um martelo para resolver todos os problemas, né? Então, você tem esse martelo na mão, né, e acha que todo mundo é prego e com isso você conseguiria resolver todos os problemas, né? Ele sustenta a análise dele, né, por meio de um estudo de estudos, né? Então, nesse site aqui, vocês podem encontrar um levantamento, né, que esse neurocientista fez, e aí ele cita 50 estudos que mostram a parte negativa do uso de computador para aprendizagem, e também 50 estudos do lado positivo. Mas ele observa que esses estudos do lado positivo são muito incipientes, né? São muito no sentido de que ou esses estudos não falam nada com relação à melhora da aprendizagem, quando falam que a aprendizagem ela é tão eficiente como se não tivesse usado o computador. Então, uma crítica dele é que estão faltando os estudos que, de fato, procurem evidenciar melhor as vantagens do uso de tecnologia, do uso do GeoGebra, por exemplo, em sala de aula. Bem, eu termino agora começar a falar dos argumentos a favor. Os argumentos que eu vou dar aqui é uma visão pessoal, né?
Então, a partir da minha trajetória do uso de tecnologia para ensinar e aprender matemática, eu vou dar alguns exemplos, né? Os exemplos que eu vou apresentar aqui, eles são orientados para a escola básica. Existem exemplos para o ensino superior, professores, né, para a escola básica. E, na medida do possível, eu também vou dar exemplos, né, voltados para a geometria, que é o tema desse colóquio, né? Então, uma primeira questão sobre o uso do GeoGebra, por exemplo, é na questão da autonomia da produção de material didático. Eu vou dar um exemplo. Essa imagem aqui eu digitalizei de um livro didático. É um livro didático do ensino médio do Brasil, né? Então, nessa imagem, disse que essa função G é o gráfico de uma função quadrática. E aí eu pergunto para vocês, né, se esse desenho que está feito do ensino médio, que é distribuído aos alunos brasileiros, se isso aqui é uma parábola, que é o gráfico de uma função quadrática, é uma parábola, né? Então, olhem aí o que vocês acham, né? Isso aqui parece com uma parábola. Vamos usar o GeoGebra para investigar isso aí, né? Opa, vamos ver aqui se vai. Vou usar plano B, hein? Opa, aguardar. A internet está aqui um pouco lenta. Olha, vou começar de novo, tá bom? Desculpem aí o inconveniente. Desculpa, o inconveniente. Aqui. Vamos ver se localmente abre. Ok. Então, eu peguei aquela imagem do livro e coloquei no GeoGebra. Esse é um recurso bacana do GeoGebra, né? De poder pôr imagens aqui. Agora eu vou criar três pontinhos em cima da suposta parábola, né? E aí eu vou pedir para o GeoGebra calcular a parábola, a função quadrática, cujo gráfico passa por esses três pontos, né? Aí o GeoGebra tem várias funções de regressão. Então eu coloco uma lista com os três pontos e o grau do polinômio. Eu vou até mudar a cor aqui para ficar mais evidente. Então, veja, esses três pontos pertencem à curva. A curva azul é uma parábola, é o que o GeoGebra me diz, né? Mas veja que a curva azul não coincide com a curva apresentada no gráfico, tá certo? Ou seja, essa imagem que está num livro didático não é uma parábola. Bem, certamente, quando eu vou desenhar uma parábola num quadro, quando eu estou dando aula, eu dificilmente vou conseguir desenhar uma parábola que é uma curva específica, com certas propriedades, né? Mas isso está num livro, né? Por que que você não usa, por exemplo, o GeoGebra, né, para gerar essa imagem e colocar no livro, né? Você teria uma imagem que é matematicamente mais consistente. Esse é um outro exemplo,
é um exemplo do mesmo livro, né? Aí ele diz que esse é o gráfico de y igual a x ao cubo mais 1, né? E aí esse desenho tem vários problemas. Primeiro que o gráfico da função nem passa pelos pontos, tá certo? É, existe um problema de escala aqui, não, esse é 1, né? Esse aqui é 1 menos 1, não está proporcional, né? É, mas tem um erro mais sutil, né? Tem um erro mais sutil aqui. Quem fez cálculo deve perceber esse erro. É justamente aqui, né? Aqui está inclinado, né? A reta tangente ao gráfico dessa função, ela tem inclinação positiva. Enquanto que a derivada dessa função em x igual a zero, seria zero, né? A reta tangente teria que ser horizontal, né? Então, novamente, você poderia ter usado um software, poderia ter usado o GeoGebra para fazer um desenho, né, melhor. Como que os professores, em oficinas com professores, né, a gente percebeu que eles, ao ilustrarem lista de exercícios ou provas ou materiais que são distribuídos para os alunos, tem duas técnicas. Primeira é digitar no Word, se digita no Word, abre-se um espaço para a figura, né? Escaneia-se o livro, copia e cola no Word. Então, os professores usam a figura que tem no livro. A outra maneira de ilustrar é usar a internet, procurar coisas na internet, né? E aí, do mesmo modo que a gente sabe que nem toda informação textual que se encontra na internet, ela está correta, o mesmo tipo de dado tem que ser feito com imagens. Imagens de cunho matemático que estão disponíveis na internet possuem erro, né? Aqui eu estou mostrando um. Essa é uma imagem que mostra o Sol, né, e um planeta, tentando ilustrar que a órbita é o quê? É uma elipse, pelas leis de Kepler. Mas se você usar o recurso de GeoGebra para construir, né, uma elipse, dados focos e um de seus pontos, você observa que esse desenho apresentado, encontrado na internet, não é. Aqui tem um outro exemplo, achado na internet. É um perfil de uma suposta antena parabólica. Só que se você usa o recurso do GeoGebra para determinar você vê que essa antena parabólica, na verdade, é uma antena que é elíptica. No lugar de você se limitar apenas as imagens dos livros, bueno, al parecer, bueno, hemos tenido problemas de conexión con el doctor Humberto durante toda su sesión y parece que ya finalmente se cayó la conexión del profesor Humberto. A ver, lo tenemos acá. Sí está conectado. ¿Aló? Profesor. Sí. Sí. A ver, creo que dejó de compartir la pantalla, como que se cayó su conexión. Entonces, si quiere, puede compartir de nuevo su pantalla, por favor. Y, profesor, antes de que continúe, no sé si tiene la posibilidad de conectarse por cable a internet. Creo que está conectado solo por Wi-Fi. Sí. Porque ha estado muy inestable la conexión y ha dificultado que se pueda escuchar con claridad su ponencia. A conexão, o modem da internet, ele está conectado em cima, né? Então eu não consigo conectar diretamente com o cabo. Mas o problema, Sérgio, não é o Wi-Fi, é um problema de internet, né?
como todo mundo está em quarentena, assim é. Está todo mundo usando a internet. Foi um aviso da operadora, né? Sí, sí, sí. De igual forma, aquí varios colegas lo han escuchado y le han estado enviando preguntas. Así que, bueno, si quiere, continuemos. De donde había que... ¿Podemos sentar? Sí, sí. Por ejemplo, Laura del Río acaba de decir, cree que la idea general se sigue entendiendo, entonces podemos continuar en donde había quedado. Perfectamente. Posso continuar? Adelante, professor. Perfeitamente. Então, como eu estava comentando, né, eu digo para os meus alunos que fazem essas disciplinas de informática no ensino da matemática, que se eles, como futuros professores, usarem GeoGebra para desenharem, né, figuras matematicamente consistentes, o curso já valeu, né? Os alunos vão se beneficiar por estarem recebendo imagens, né, figuras geométricas que são consistentes do ponto de vista matemático. Quando você vai para a geometria espacial, essa questão de se amplifica de sobremaneira, né? Deixa eu dar dois exemplos. Então, o primeiro exemplo é esse icosaedro, né? O icosaedro é a logomarca, né? E o geômetra Gumball descobriu que por 20 anos esse desenho de icosaedro regular estava desenhado de forma errada. Por que estava desenhado de forma errada? Eu vou mostrar aqui para vocês, né, no GeoGebra. Se você ligar esses vértices, esses pares de vértices, você vai obter três retas que são paralelas. Então, se esse desenho ele fosse uma projeção em perspectiva de um icosaedro regular, essas três retas teriam que convergir para um ponto de fuga, o que não é o caso, o que não ocorre aqui. Se esse desenho fosse feito com uma projeção paralela, uma projeção ortogonal, sendo essas três retas paralelas, no desenho, o que não é o caso aqui também, né? Então, se você, como professor, quer fazer um desenho de icosaedro, usa o GeoGebra, né, para fazer as imagens. Então, aqui está o GeoGebra desenhando um icosaedro em toda a sua glória, né? Matemática em perspectiva. Então, se você continuasse com essas retas, que são paralelas em 3D, elas se encontrariam aqui num ponto de fuga. Se eu mudar a projeção para uma projeção que é paralelo ortogonal, essas três retas, elas seriam desenhadas paralelas na projeção. Né? Então, uso GeoGebra para fazer desenhos 3D. Aqui está um outro problema, né? Muitas pessoas desenham esferas assim, com o equador assim, né? E aqui tem um problema. É um desenho que as pessoas frequentemente fazem à mão, mas há um pouquinho aqui. A interseção de um plano passando pela origem com a esfera vai dar um círculo, e a projeção, por exemplo, em perspectiva aí desse círculo, daria uma oval, né? Tá certo? Daria uma elipse, né? Então não tem esses bicos aqui. Então são dois exemplos para mostrar como representações 2D de objetos 3D, né, são muito sutis, né, trazem dificuldades. E você pode usar o GeoGebra para fazer essas imagens, né? Esse é um outro exemplo que eu gosto de mostrar para as pessoas, né, para mostrar as dificuldades, as nuances de desenhos 3D, né? O que isso parece para vocês, né? Se vocês fossem dizer
de que desenho isso é, isso aí seria desenho do quê? Parece um tronco de pirâmide, mas isso não é o desenho de um tronco de pirâmide, e eu vou mostrar aqui para vocês. Não é um tronco de pirâmide, porque se fosse um tronco de pirâmide, o prolongamento dessas arestas teria que ser concorrentes aqui no vértice da pirâmide, que passaria desapercebido como um tronco de pirâmide, na verdade não é um tronco de pirâmide. Fazer representações 2D de objetos 3D não é algo simples, e usar ferramentas digitais pode ajudar muito nisso. Né? É claro que você tem que tomar cuidado, né? Toda tecnologia tem suas limitações e é preciso delas. Né? Um exemplo que eu gosto desse aqui. Aqui tem o gráfico da função 1 sobre x elevado a n, pode variar o valor de n. Né? Então, aqui está o gráfico da função f de x segundo dividido por x elevado a 8. Uma pessoa desavisada pode achar que essa função ela tem infinitas raízes, porque o gráfico da função, por exemplo, para x maior do que, sei lá, 2, ele está sobre o eixo horizontal, né? Você pode até ampliar aqui. O problema aqui é a questão da representação, né? O que o GeoGebra mostra não é o gráfico dessa função. O gráfico dessa função é um ente abstrato. Ele não tem espessura, né? O gráfico dessa função não tem uma contrapartida no mundo real. O que você consegue fazer é representações que têm suas limitações. Então, uma limitação dessa representação é achar que a figura geométrica do gráfico, né, para valores de x coincide com o eixo horizontal, e, de fato, isso não está acontecendo. Né? Então, é preciso ter cuidado com isso. Outro exemplo, eu também gosto de mostrar isso. Aqui você tem um triângulo, né? Esse aqui é o diâmetro, e você tem um vértice inscrito no semicírculo. Então, a gente sabe da geometria que esse triângulo ele é retângulo. Em particular, vale uma relação métrica, que a altura do triângulo com relação ao diâmetro ao quadrado tem que ser igual ao produto das medidas desses segmentos. Né? De fato, parece ser, né? Agora eu vou mudar o número de dígitos, né? E aqui a gente já vê, tá certo? Que se o professor não tem a consciência das limitações de tecnologia, pode até achar que não vale o teorema de Pitágoras. Né? Estudos mostram que os alunos têm mais fé na calculadora e num computador do que num resultado matemático. Né? Aqui é preciso ter consciência de que nós estamos vendo aqui uma representação. Esses cálculos são aproximados, isso não é uma semicircunferência. Esse ponto A, ele não admite todas as posições possíveis de uma semicircunferência. A tela, ela é discreta, tem os pixels. Então, são tudo que tem seus defeitos. Não estou dizendo que isso é inútil, né? De fato, a gente consegue desenvolver, aprender, descobrir nova matemática por meio desses recursos, como com lápis e papel. Mas esses recursos têm as suas limitações. Bom, então encerro essa parte. GeoGebra em sala de aula, na formação de professores, vale a pena? Vale a pena o professor produzir seu próprio material didático. Ele ganha amplitude, ganha em variedade de exemplos e tem a garantia de ter
um produto final, um desenho geométrico final, com consistência matemática, melhor do que seria feito à mão, né? Ou acharam na internet. O segundo argumento que eu gostaria de dar a favor do uso dos recursos tecnológicos é a questão do movimento na escola primária, né? E mostrar desenhos como esses, os alunos não vão ter dificuldades de identificar isso como um quadrado, identificar isso como um retângulo, identificar esse segmento como uma altura, né, como a altura desse triângulo com relação a esse lado, né? Por outro lado, os professores confirmam isso, né? Professores que atuam no ensino primário confirmam esse fato. Se você pegar o quadrado e girar, os alunos deixam de reconhecer essa imagem como um quadrado. Eles possivelmente vão dizer que isso é um losango. É claro que é um losango, mas não deixou de ser um quadrado. Por que que isso acontece? Por que que isso acontece? Acontece por conta da questão das figuras prototípicas, né? Em geral, nos livros, ou quando o professor vai desenhar no quadro essas figuras geométricas, as figuras geométricas são desenhadas dessa forma, com um lado horizontal. Então, o aluno sempre vê quadrados com um dos seus lados na horizontal. E aí, de forma inconsciente, fica na cabeça do aluno que, para ser um quadrado, um lado tem que ser horizontal. Tá certo? Veja, no livro didático, o quadrado está impresso. Você não consegue clicar e arrastar como faria no GeoGebra, né? No quadro negro, fazer desenhos em posições diferentes é algo que dá trabalho para o professor, né? Enquanto que, se você usasse o GeoGebra, o movimento que o GeoGebra traz permite gerar muitos exemplos em configurações diferentes. Então, se o aluno tem contato com um software de geometria dinâmica como o GeoGebra, ele vai ser exposto a posições do quadrado diferentes daquelas o quê? Prototípicas, tá certo? Aí, o que emerge desse quadrado, mas sim as propriedades que definem o fato de um quadrilátero ser um quadrado, né? Aqui também, né? A literatura reporta que os alunos têm dificuldades de ver a altura do triângulo para essas posições aqui, né? O professor Malaguti, da Federal de São Carlos, ele conta essa história que, segundo ele, é verídica, né? Então, numa aula inaugural para alunos que estão ingressando na licenciatura, ele leva num cartão impresso o desenho desse triângulo, né? Num cartão, mostra para os alunos e pergunta qual que é a área desse triângulo. E aí os licenciandos respondem que é base vezes a altura dividido por 2. Aí ele pega esse triângulo de cartolina e gira para ficar assim, ó, tá certo? Ficar assim, ops, ficar assim, cabeça para baixo. Então, mesmo cartão girado. E pergunta para os alunos qual que é a área desse triângulo. E aí ele conta, segundo ele, né, isso é verídico, que os alunos respondem que a área desse triângulo, o mesmo triângulo agora, é zero, porque se eu for usar a fórmula, né, base vezes altura, a base é esse pontinho, base é o que está embaixo, né, é o efeito prototípico, tem medida zero, dá zero, então a área seria zero, né? Então, trazer um software de geometria dinâmica como o GeoGebra para a sala de aula permite combater o efeito de figuras prototípicas, e aí, no lugar de
perceber ou fixar coisas da figura em particular, emerge daí o conceito associado à figura. Um outro exemplo que eu uso, né, para mostrar a questão do movimento é quando eu vou falar de gráfico de funções. Eu percebo que os alunos da licenciatura, quando entram no curso, reconhecem gráfico de funções, sabem desenhar gráfico de funções, mas se você pede para esses alunos escreverem a definição do que é um gráfico de uma função, essa definição não emerge. Aí, percebendo justamente essa dificuldade, né, eu construí esse atleta do GeoGebra que, usando o movimento, né, tenta, a partir daí, emergir o conceito do que é o gráfico de uma função. Vou abrir aqui. Então, a função, no caso, é 2x. Eu posso mudar isso, né? Mas vou começar com 2x. Eu começo dizendo para eles que você tem um ponto, tá certo? Esse ponto pode ocupar qualquer posição do plano cartesiano. Eu pergunto para os alunos quantas posições existem, infinitas, né? Eu coloco aqui e pergunto se esse ponto de abscissa 1 e ordenada 1 é gráfico dessa função. Não. Aí, em geral, eles respondem que não, porque a ordenada é 1, que não é o dobro da abscissa, né? Então, y não é 2 vezes x para esse valor, né? Então, não pertence ao gráfico. Aí eu pergunto para eles, né, qual par ordenado estaria no gráfico da função. Aí eles respondem, por exemplo, que o par ordenado 1 e 2 está no gráfico da função. E aqui, o ponto é inteligente, ele sabe que está no gráfico da função. Então, tem pontos que não estão no gráfico da função, tem pontos que estão no gráfico da função. Eu habilito o rastro e pergunto, quais são os pontos que estão no gráfico da função, né? Tem os imediatos, né? Tá certo? Aqui. Tem uns aqui, ó, que são difíceis de, né, de marcar com mouse. Claro, né? Ponto não tem espessura. Mas eles começam a perceber pelo movimento que estar no gráfico é a característica de um subconjunto de pontos do plano cartesiano, certo? Se eu desenhasse todos esses pontos, o que eu veria? Eu veria uma reta. Então, a reta que é gráfico dessa função é um subconjunto do plano cartesiano. O gráfico de uma função é um subconjunto do plano cartesiano. O que caracteriza esses pontos desse subconjunto? O x tem que estar no domínio e a ordenada tem que ser o dobro da abscissa, no caso desta função, né? Então, minha percepção é que com esse movimento, com essa storytelling, os alunos aprendem, né? Tem uma vivência que converge para o conceito do gráfico da função. Um outro exemplo, né, é o problema da escada, né, um problema clássico. Todo livro de cálculo tem esse exemplo. Então, eu estou olhando a situação de perfil. Aqui tem um chão, aqui tem uma parede e aqui tem uma escada vista de perfil. Tem 10 metros, uma das extremidades está apoiada na parede, outra extremidade está apoiada no chão. Aí, a história diz que vem uma pessoa e puxa a extremidade apoiada no chão com velocidade constante. Digamos, 1 metro por segundo. E o que o problema de cálculo pede é, se essa extremidade ela é tal que a velocidade é 1 metro por segundo,
qual será a velocidade dessa extremidade. Né? É, em geral, os alunos não têm uma percepção. Né? Os alunos, de início, quando vão responder, acabam respondendo que a velocidade é a mesma. Aí nós vamos para o quadro, isso antes de usar o GeoGebra, né? Antes de trazer essa animação para a sala de aula. Você faz as contas, mostra que não é constante, e os alunos ainda assim não veem muito significado nisso. Mudou completamente quando eu, nessa aula, introduzi um movimento, introduzi uma animação. Né? Então, aqui tem uma animação feita com o GeoGebra. Esse ponto andando com velocidade constante. E aí a gente percebe como ele vai acelerando, né? O que para os alunos é contra-intuitivo. E os alunos, nesse momento, tem aquele, né? Estão feitas lá, né? Aqui é possível ver o gráfico do valor de x em função do tempo. Do valor de y em função do tempo, né? Uma coisa curiosa, né, dessa construção é quando x está próximo de 10, qual é a velocidade de y? Né? O gráfico da função y em função de tempo é um arco de círculo. É um arco de círculo. A reta tangente aqui, ela é vertical. Está mostrando que a velocidade dessa extremidade, quando x se aproxima de 10, está indo para infinito. E se você acredita na teoria da relatividade de Einstein, que diz que nada pode viajar acima da velocidade da luz, isso mostra que esse modelo de ele está errado, né? Escadas não caem dessa maneira. Essa é uma simplificação do modelo, né, que não corresponde à realidade. Usar animação, né, com diversão. Então, nas redes sociais, viralizou o desenho de um bonequinho que faz uma dança de acordo com as funções. Aí, na época, eu fiz essa animação. Né? Você escolhe aqui o tipo da função, escolhe o parâmetro e ele faz uma animação dos braços do bonequinho. Né? Veja, é o gráfico da função, né? A imagem está por cima. Aqui uma função exponencial. E essa aqui é a contribuição minha. É uma dança que aparece o quê? O cotovelo, né? Então, aqui, as transformações das funções quando você adiciona. Outro fato que eu gostaria de apontar para a questão da importância do movimento vem da neurociência. Né? Tem essa palestra TED. Eu recomendo fortemente que vocês assistam a essa palestra. Né? E ele conta a história de que lá na Índia, se você nascesse cego e passasse, digamos, dos 7 ou 8 anos, você saía da fila, você está com catarata congênita, né? Você está com 7 anos. Você saía da fila de operação da catarata congênita, né? E por que isso? Porque havia um estudo que mostrava que quando você recuperasse a visão tardiamente, né, a partir dos 7 anos, por exemplo, você não conseguiria aprender a ver. Né? Não sei se vocês já pararam para pensar no que significa ver. Né? Então, por exemplo, você olha aí para a tela do seu computador e para a tela do seu celular. Como que você sabe que a tela termina onde termina? Como você sabe o que está na frente, o que está de trás? Né? Tudo isso é um treinamento que o seu cérebro faz. E nessa época, né? Na Índia, né,
não se fazia operações porque se tinha a concepção, né, de que depois de adulto não se conseguiria treinar o cérebro para aprender a ver. Né? Então, tem esse neurocientista médico, Pawan Sinha, ele é do MIT, ele é indiano, e ele contestou essa questão. Né? Ele achou que as evidências dos estudos, né, que subsidiavam esse tipo de política de não operar adultos com cegueira congênita, não eram fortes o suficiente. De fato, ele mostrou que as pessoas seguiam adultas prender. E um elemento chave disso é a questão do ficar o triângulo parado, estático, mas aprendeu a identificar um triângulo em movimento. Aqui, esse senhor, ele acha que tem três regiões, ele não consegue perceber o quadrado e o círculo, mas quando os objetos estão em movimento, ele consegue perceber o quadrado e o círculo, né? Então, está mostrando como que o cérebro está calibrado, né, para aprender por meio de movimentos. Né? Então, esse é um argumento que eu trago da neurociência, né, para a importância do movimento, para a importância que, por exemplo, um software de geometria dinâmica traz. Né? Um projeto de animações da Maria Ivete, né, devo falar mais sobre esse assunto de neurociência, movimento, matemática e geometria, em um desses capítulos do livro. Né? Ok. Exatamente isso aí, a experiência. Bom, um quarto motivo para usar softwares em sala de aula, né? Um professor aprender a usar um software como o GeoGebra para ensinar e aprender matemática, né? Trata-se da geometria espacial. Vou dar um exemplo aqui. Essa é uma figura prototípica que aparece nos livros didáticos. Então, você tem a reta que passa por esses dois vértices dessa face quadrada, desse cubo, e você tem essa outra reta. E aí você pergunta, essas duas retas, elas são concorrentes? Elas se encontram, né? Observe como que isso é difícil de interpretar, né? Se você olha para cá, você fala, se interceptam aqui, né? E o aluno, olhando isso no didático, que é estático, não consegue observar a cena de posições diferentes. Então, movimento de geometria espacial, você poder observar uma mesma cena de posições diferentes, né, permite uma aplicação melhor da cena. Aqui, ó. Parecem que as retas são concorrentes, mas de fato não são, né? Olha aqui. Então, com a construção de GeoGebra, ao ter um movimento observando de posições diferentes, o aluno consegue desfazer de aquelas retas também. Melhor ainda se ele puder acessar essa construção por meio... Passar a la última parte de su ponencia. Muchas gracias, profesor. Ok. Posso continuar? Sí, por favor, adelante. Sim. A outra motivo, justificativa para usar o computador se refere ao poder que a computação simbólica lhe dá. Né? Aqui eu vou sair um pouquinho da geometria, vou para a álgebra. Né? A pergunta é qual número é maior, 2 elevado a 3.000 ou 3 elevado a 2.000. Aí se pede que o aluno tente obter uma resposta usando uma calculadora de bolso, a janela CAS e usando lápis e papel, né?
Então, essa janela Cartesian GeoGebra, né? Ela faz cálculos simbólicos sem aproximação, né? Certamente isso o aluno viu, né? Isso, né? Isso é um número grande ou pequeno, né? O aluno não tem a percepção disso porque nunca viu esse número, né? Aí o GeoGebra, com o seu poder computacional, permite o aluno a observar como que esse número é grande, né? Como que esse número é grande? Então, esse poder computacional, ele dá uma nova percepção, né? Que não seria possível de outra maneira, né? Como que o aluno veria 2 elevado a 3 mil? É como exercício, né? Responder essa pergunta aí para vocês, né? Outro ponto é a questão de simulações. Não seriam possíveis de serem feitas sem o uso do computador. Oi, será que eu consigo aqui? Deixa eu ver. Sim. Então, aqui é uma simulação feita para usar o método de Monte Carlo para estimar o volume da esfera, tá certo? São feitas 1000 simulações. Essas simulações só seriam possíveis, de fato, com o uso do computador, né? Então, o computador traz esse poder computacional, traz uma nova série de experimentos e simulações que poderiam ser feitas, né? Mesmo no ensino fundamental, né, o computador, o poder computacional, né, lhe traz coisas que não seriam feitas de maneira diferente. Então, aqui é um modelo de fração unitária, né? Você tem um disco dividido em 5 partes, você pode contar e você pode separar e você pode mudar em quantas partes esse disco está dividido, né? Aonde que entra o poder computacional? Um aluno do ensino primário, no livro didático e com a sua professora, com material concreto, vai ser exposto a esse tipo de fração. Mas dificilmente ele vai ser exposto a esse tipo de fração. Com material concreto, ele não vai ter acesso, não vai ter a percepção visual de um disco dividido em 77 partes. Ele não vai ter a percepção visual de que, se eu pego o mesmo disco e divido em mais partes, cada parte é menor do que a demais, né? Então, esse poder computacional traz uma experiência cognitiva e visual que não seria possível de outra maneira, né? E isso está agora acessível, né, no smartphone. Tem a questão das representações múltiplas, é um outro motivo, né, para usar o GeoGebra. Para adiantar aqui um pouquinho, eu vou direto para essa atividade. O GeoGebra aqui permite trabalhar com vários tipos de representações. Você tem o gráfico, você tem o algébrico, você tem o numérico. E no caso dessa função, você tem o sonoro, né? O GeoGebra para desktop em Java tem a capacidade de, dado uma função, ouvir o som correspondente. Bem, o som deveria estar saindo, né? No teste que eu fiz, saía. E também não deu certo aqui. Hein? Vou deixar vocês na curiosidade, então. Vou para a minha parte de considerações finais, né? Bem, seja para o bem, seja para o mal, a questão do uso de computadores, ele está entrando, né, nos documentos oficiais curriculares. Então, no caso do Brasil, na Base Nacional Comum, né, a inclusão do pensamento computacional, que explicitamente coloca não só a questão, né, do hardware ou do software, né,
mas a questão de como você trata da questão do pensamento computacional, que para alguns, né, é diferente do pensamento matemático. Então, não dá para fugir. Os documentos de orientação curricular estão aí, né? E os professores têm que ter uma formação com relação a esses assuntos. Então, é quase que jogado obrigado a tratar esses assuntos, né? Tecnologia inevitável. Talvez, como a revista TES colocou, a tecnologia é usada para outras coisas, né? E não para ensino. Mas cabe a nós, né, tentar ampliar esse canal do uso de tecnologia para o ensino, né? Há grande potencial. Todo mundo tem um computador no bolso, que é um celular, com vários sensores. Dá para fazer vários experimentos, né? Está aqui a minha filha, né, usando um programa, fazendo uma análise de Fourier de um som sendo emitido, né? No caso aqui, a nota si. Eu gostaria de terminar com essas duas frases, né? Então, uma do próprio relatório do relatório do PISA. Tecnologia pode amplificar um ensino de primeira, mas tecnologia de primeira não pode substituir um ensino de segunda. E essa frase aqui, do Gustavo, na revista Veja, que o melhor software em educação continua sendo disparado o cérebro de um bom professor. Então, acho que cabe o professor, né, olhando para a sua turma, olhando para os recursos que tem, decidir se ou não usar recursos tecnológicos, se ou não, né, usar o GeoGebra em sala de aula e decidir como que isso deve ser feito, né? Agora, certamente, para tomar essa decisão, o professor tem que estar bem preparado. Ele tem que conhecer os recursos tecnológicos, tem que conhecer suas potencialidades e suas limitações. Então, eu encerro aqui a minha fala. Peço desculpas pela transmissão, né? Muita gente acessando a internet de casa devido à quarentena, né? E aí a transmissão ficou prejudicada. Obrigado pela atenção. Muito obrigado, professor. Muchas gracias. Ahora comienza la ronda de preguntas que va a estar moderado por Daisy. Daisy, ya está activado tu micrófono. Ok. Muito obrigado, professor, por sua apresentação. Tenho muitas perguntas, também muitos comentários para analisando a apresentação. E a primeira pergunta é de Leide. Ela, a partir da situação que você apresentou sobre a teste de PISA, ela pergunta como podemos sair dessa situação para que as tecnologias sejam uma ferramenta poderosa e que os professores estejam preparados para colocá-los em uso na sala de aula. Profesor Humberto, estoy activando su micrófono. Ah, sí. Si quiere, lo puede dejar abierto de ahora en adelante. Perfectamente. Entonces, para responder a esta pregunta, yo trago apontamentos de pesquisas con relación a eso. Tem ações en dos líneas. Una, na formación inicial dos profesores, né? Então, os professores que saem de fábrica. E outra com relação aos professores que já atuam. Com relação aos professores que já atuam, né, a recomendação é de que haja uma formação que seja extensa. Cursos de uso de tecnologia que são curtos, um ou dois ou três encontros, surtem pouco efeito. O que eles recomendam é que esses cursos de formação dos professores, eles sejam mais prolongados, mais intensos e com metodologias ativas, né? No caso da formação inicial dos professores, né, algo que tem que ser feito é os próprios professores universitários darem o exemplo.
Olhem para a formação de vocês, né? Nas universidades. Quantos professores usaram recursos tecnológicos? Acredito que são poucos, né? Então, mesmo nas universidades, existe uma inércia enorme, né? A universidade que deveria ser promotora de avanços tem uma inércia muito grande, né? Então, eu diria que nas duas pontas, em quem está formando, articular melhor, dar os exemplos, né? Sempre conectado com pesquisa, sempre conectado com prática. E no caso dos professores que já atuam, né? Tentar fazer formações mais extensas, mais continuadas, mais, com mais metodologia ativa. Ok, professor. Outra pergunta é de Isaura. Ela, a partir do comentário de muitos professores não trabalham com tecnologia na escola que ela trabalha, e ela é a única que utiliza o GeoGebra e precisa mais informações e formação. E ela pergunta, como incentivar a utilização do GeoGebra na educação básica, séries iniciais, reforçando a resolução de problemas aritméticos? Essa é uma grande pergunta, né? Eu não tenho experiência com os anos iniciais, né? Estamos até eu e um grupo de professores agora propondo um projeto, né? Tem um financiamento da nossa prefeitura que cuida, né, dos anos iniciais aqui na nossa cidade de Niterói. E justamente o foco que nós vamos querer mergulhar e estudar, né? Eu não sei como funciona em outros países da América Latina, mas os professores que ensinam nas séries iniciais não são licenciandos em matemática, são licenciandos em pedagogia, né? E a gente acha que se matemáticos, juntos com pedagogos, olhassem a questão da matemática dos anos iniciais, que de maneira alguma é trivial, tá certo? Eu acho que a gente conseguiria dar um avanço nisso. Então, eu não saberia responder, porque não tenho conhecimento, mas estou querendo investir meu tempo, meu esforço, eu e meus colegas, no sentido de se aprofundar nesse assunto. E espero compartilhar aí, se tudo der certo, os resultados de nossa pesquisa, né? Uhum. Aqui tem outra pergunta de Raimundo José. Ele escreve, professor Humberto, em vista dos relatórios apresentados, percebe-se que o uso dos recursos tecnológicos para o ensino da matemática não apresenta dados positivos no ensino e aprendizagem dos alunos. Neste sentido, quais alternativas devem ser aplicadas mediante a esse cenário? Perfeitamente. Aqui eu trago a última frase que eu falei, né? Que o melhor software é o professor. Então, você, como professor, tem que avaliar o contexto em que você está, tá certo? Quem é a sua turma, qual é a sua escola, como são as orientações dos coordenadores pedagógicos, qual é a característica dos seus alunos, né? Eu posso dar para mim um exemplo, né? Quando eu vou ensinar, por exemplo, cálculo com os meus alunos na universidade, né? Eu não levo os alunos para o laboratório. Por quê? Porque são 40, 45 alunos, o laboratório não comporta todo mundo, os alunos teriam que sentar em duplas ou trios, tá certo? Tem todo um problema de aquecimento, os alunos demoram 5 a 10 minutos preciosos para se concentrarem, alguns alunos não se concentram na atividade, vão fazer outras coisas. Então, eu analisando o contexto de cálculo no que eu estou, né? Eu observo que usar a tecnologia levando os alunos para o laboratório não é tão benéfico. O que eu prefiro fazer? Eu prefiro fazer como os professores da Top PISA fazem. Eu trago um projetor, trago meu computador e faço interações, animações, às vezes com a participação dos alunos. Os alunos vêm, um aluno ou dois alunos vêm e interagem, tá certo? Observando aquelas animações que eu coloquei, né?
é menos intenso do que o próprio aluno trabalhar com computador? Certamente é menos intenso. Mas é melhor, na minha opinião, no meu julgamento, de que não fazer nada, tá certo? Certas animações trazem insights, trazem percepções que dificilmente você faria com material concreto ou com só com um livro, né? Ou no quadro, né? Então, isso vai depender muito de quem é o seu público e do lugar que você está, né? Eu conheço escolas que são bem aparelhadas do ponto de vista computacional, tem laboratórios que funcionam bem, tem professores com conhecimento dos softwares e o uso do computador é mais frequente, porque tem uma outra infraestrutura, né? O ensino é integral, você consegue fazer atividades fora, né? Então, é toda uma conjectura. É o professor que tem que analisar em que situação ele está para melhor decidir o que fazer. Uhum. E uma última pergunta, porque são muitas em realidade, mas vou ler uma última, que é justamente de Andrés. Ele faz uma pergunta que é como pular do nível do concreto, lápis e papel ao tecnológico com GeoGebra? Sim. Isso até tem um nome, né? Que é concreteness fading, né? Você criar uma escala de tal forma que você começa com um concreto e acaba na parte abstrata, né? Eu diria, por exemplo, aí depende de novo do que você realmente está trabalhando em questão. Vai depender do assunto, né? Em geometria espacial, existem exemplos naturais dessa nuance de concretude, né? Você pode começar com materiais concretos, feito com palitos, né? Pegar o material concreto na mão, tá certo? Então você começa assim. Depois você pode modelar num software de geometria dinâmica. Você pode, por exemplo, usar o GeoGebra em realidade aumentada, perceber aquele modelo, né? Mas ainda tem uma ponte, porque você se movimenta dentro do ambiente. Com realidade aumentada no GeoGebra, você olha para cima, olha para baixo, mas o seu objeto agora ele está mais abstrato, né? Ele não está ali. Mas você está na cena, né? Então foi um pouquinho mais para a direção da abstração. Depois você tira a realidade aumentada, vai para o GeoGebra normal, tá certo? Que aí você olha direto para a representação, né? Só que ainda não é completamente abstrata, porque você pode girar, né? Você pode construir em cima e observar, né? E até chegar na representação abstrata, como que usualmente é feito, né? Então, assim, é uma arte, é uma questão, é um trabalho de pesquisa para cada assunto que é trabalhado na escola básica perceber como essa variação de concretude pode ser, né? Então, se você está estudando um determinado tópico, né, e considera, pensa, elabora uma atividade que faça essa transição do concreto para o abstrato, isso vale um artigo. Publica um artigo, a comunidade agradece. Muito obrigada, professor Bertolossi, pela palestra e pelas suas respostas. Sérgio? Sí, muchas gracias a Daisy por la moderación y al profesor Humberto por su ponencia, por su conferencia. A pesar de las dificultades técnicas que tuvimos, creo que es la ponencia donde hemos tenido más interacción de los asistentes a través de sus preguntas. Daisy me contó por interno que hay más o menos 10 preguntas más. Entonces, si le parece bien al profesor Humberto, se las vamos a hacer llegar, en honor al tiempo, ¿cierto? Se las vamos a hacer llegar por interno, que él las pueda responder, y la comunidad GeoGebra Latinoamericana va a estar publicando las respuestas en nuestras redes sociales. Perfectamente. Muchas gracias desde ya, profesor. Nuevamente, muchas gracias por compartir esta conferencia con nosotros, inaugurando el segundo año del coloquio GeoGebra, organizado por la comunidad GeoGebra Latinoamericana. Muy interesante el tema. Así también vamos
Bueno, por el chat, muchas felicitaciones para Benz, para el profesor, por la conferencia. Están todos, todos muy contentos. Y si alguien más tiene preguntas, no las alcanzó a hacer ahora, les acabo de enviar un mensaje por el chat. Podemos hacer lo siguiente. Ustedes les pueden escribir a las redes sociales de la comunidad GeoGebra Latinoamericana usando el hashtag o la etiqueta Coloquio GeoGebra y nos hacen llegar las preguntas y nosotros se las podemos hacer llegar al profesor Humberto para luego hacer distintas publicaciones o una publicación grande con las respuestas del profesor a las preguntas de los asistentes que quedaron pendientes y las que puedan estar enviando ustedes. Así que muchísimas gracias. Por estar todos presentes. Nuevamente, muchas gracias, profesor Humberto. Muchas gracias a Daisy. Y para finalizar, les cuento que el coloquio GeoGebra va a tener como les digo, el coloquio tiene sesiones mensuales, por lo tanto, el próximo mes, en abril, generalmente es la última semana de cada mes, vamos a tener la segunda sesión del coloquio GeoGebra de este año, y va a estar compartiendo su conferencia la profesora Daisy García Cuellar. La conferencia va a ser dictada en español. También ustedes se van a poder conectar, van a poder hacer sus preguntas para interactuar en vivo con la conferencista. Además, les quiero recordar, y ya para ir cerrando, la convocatoria abierta del coloquio, y para no hablarles, para no ser tan reiterativo, les voy a poner el video de la convocatoria abierta y ya con eso estaríamos cerrando. Ay, lo había dejado cargado y bueno, estas cosas siempre pasan con lo tecnológico. Ahí va. Ahí está el video de la convocatoria abierta, así que quien desee participar está desde ya cordialmente invitado a enviar sus propuestas de conferencia. Y una noticia más, ya para ir cerrando, y que nos tiene muy contento, es que durante este mes de marzo, la revista del Instituto GeoGebra de Sao Paulo va a estar publicando un número especial dedicado al primer año del coloquio GeoGebra. Entonces hay un artículo por cada una de las conferencias que se dieron el año pasado, fueron 10, así que ahí van a estar los artículos publicados prontamente y van a estar relacionados con toda la información, cada artículo relacionado a su video para que puedan acceder a toda la información que se está generando en este evento a nivel latinoamericano. Así que, bueno, este tipo de iniciativas también estamos preparando estamos ahí en conversaciones con otras revistas para poder publicar números temáticos para cada uno de los semestres del coloquio, así que si participan enviando su propuesta y son seleccionados, van a tener la posibilidad, en caso de concretar, de poder escribir un artículo para que pase por un proceso de arbitraje, ¿cierto?, que sea revisado, y en caso de ser aprobado, que se publique un artículo respecto de su conferencia en el coloquio GeoGebra. Así que, sin más, les doy muchas gracias nuevamente por haber estado conectados. Tuvimos una gran afluencia de público. Vamos ahí a estar solucionando los problemas de conexión. Vamos ahí a idear algunas soluciones y los dejamos invitados desde ya para que estén pendientes a todas las redes sociales de la comunidad GeoGebra Latinoamericana. Y bueno,
Les recuerdo que finalizando esta sesión, la primera sesión del segundo año del Coloquio GeoGebra, vamos a estar compartiendo a través de las redes sociales de la comunidad GeoGebra latinoamericana el video completo de la clase abierta que hicimos ayer sobre aulas virtuales, específicamente usando la herramienta Grupo GeoGebra. Así que los dejo y las dejo invitados a que revisen las redes sociales de la comunidad GeoGebra latinoamericana y nos estamos viendo en otra oportunidad. Hasta pronto y gracias totales. Chau, chau. Chao.